Eu acho que deve dar uns 200 dólares, porque tem muita coisa assim, cara, sabe? Carne. Gente, o vídeo de hoje vai ser rápido. Rápido. Porque a gente vai pro Costco e a gente tem que chegar no beach tennis da minha mãe. Exatamente. Hoje é quarta-feira e toda quarta-feira eu tenho beach tennis. Então eu fui buscar as crianças no jiu-jitsu e a gente vai aproveitar. Gente, eu tenho uma hora aí entre um e outro e a gente vai correr no Costco. Chegamos. A gente gosta de vir no Costco, não? Amamos. Amamos. É muito bom, gente. Adoro o Costco. Gigante. Davi me puxou. Eu adoro um supermercado, né? Bora, Lili. Cadê? Vamos pegar o carrinho. Aqui, Davi. Okay. Davi vai pegar ali um carrinho pra gente. Oi. Barato. Você quer sentar? Aqui, ah, esse carrinho deve estar ruim, né? Não, ali, ali. Ó. Vamos pegar ali. É. Aí. Eu tive que mostrar aqui esse cartãozinho, né? Pra entrar aqui tem que ter um cartão. Pra entrar nem tanto, né? Às vezes eles nem pedem, mas pra comprar precisa. Então vamos lá. Gente, foco, hein? Mãe, foco. Ali que você tem câmera seu do Bamba? Do Bamba? Ah, esse daqui? É. Sunban. Ah, esse daí é bom. É tá R$17,49. É, como é que se fala? Não, tá bom. Ele é uma marca super boa. E vem dois. Vamos. O que mais? Vamos lá, vamos pras carnes. Hoje a gente tem que comprar carne, principalmente. Eu gosto de vir aqui pra comprar carne, que tem um preço muito bom. Não é tudo que tem um preço muito bom aqui, então você tem que... Focar. Focar, Davi. Ele tá doido por um telefone, por um iPhone, sei lá o quê. Cadê? Quanto é que tá esse iPhone aí? Esse daí é o 15? É, eu te queria. Ah, mamãe, eu também. Deixa eu ver aqui, ó. O iPhone. Apple Care, iPad. Nananã. Só tem uns... Ali, ó. Tá, o iPhone tá ali o preço. Eu quero esse. R$799. Eu quero. Ah, gente, é caro. Não, tá, depois, vamos lá, vamos uma vez, um dia, quem sabe, no futuro, talvez próximo, talvez não tão próximo. Então, vamos ver, gente. Vamos lá, vamos, foca, gente. Olha, isso daqui é ribs, é costela. Olha o tamanho da costela já temperada. R$3,99 a libra. É, mas aí tá dando quase 30 dólares. Não tá caro, mas... Vambora, a gente não é isso que... Foco. É carne moída e frango. Vamos lá. Carne moída precisa, porque a gente já comeu quase tudo hoje. É. Ó, tem esse daqui que eu adoro, esse alho aqui, R$10,99. Olha o tamanho desse saco. Enorme. Watermelon. Amor, eu não vou levar Prime. Ah, não. Different flavors. Eu acho que eu não gosto. Ah, entendi. Mas tem boa. Vamos ver aqui, ó. Eu gosto daqueles one packs. O que mais? Tem leitinho, só que aqui eu não acho que vale muito a pena comprar, não. R$16,99, acho caro. Mas... Vamos ver o que mais temos aqui. Vamos, que a gente tem que ser rápido. Ah, aqui, ó. Tem uns suquinhos. Ih, a gente nunca experimentou esse de passion fruit, hein? Não, esse não. Só de manga. De manga, não foi? Não, e também passion fruit. Eu já provei. Desse? Dessa marca aqui? Não, dessa marca não. Então? Vou pegar um. É, eu acho que pode ser. O de manga é maravilhoso. O de manga é bom. Né? Quer levar só o de manga, então? Talvez? Não?
que eu quero provar. É porque a gente também tenta evitar beber suco, né? Na verdade. Nem sei, Davi, eu acho que é melhor a gente não levar não, hein? Pra gente evitar beber um pouco menos. Assim, evitar, né? Suco. Esses sucos são só açúcar. Pega depois. Pega depois? Let's go. Mãe. Ah. Sabe por que eu queria parar na perto do negócio? O carrinho já tá lotado. Bom, então a gente tá indo embora e é... Esse é o estado do carrinho. Eu acho que deve dar uns 200 dólares, porque tem muita coisa assim, cara, sabe? Carne grande. Enfim, vamos ver quanto é que vai dar. Gente, tô chocada. Eu tava jurando que ia dar algo em torno de 200. Mas sabe quanto é que deu? Você não viu, não? Você não viu, não? 303,29. Eu não estou suportando mais. Eu vi 300 dólares. Aqui tem pão, mas a grande parte a maioria das coisas é carne. Então, assim, o carrinho nem parece carne tão cheio, né? Caro. O carrinho, você olha o carrinho e você fala assim: ah, não tem nada. Tem 300 dólares aqui, gente. 300. 24 dólares. Aqui, Davi acabou de perguntar quantos dólares você acha que foi. Aí Daniel deu uma olhada. Cara, ele é muito bom, assim. Eu nunca que adivinharia esse valor, mas ele falou 300. Aí eu, caraca, 303. Então, só pra mostrar aqui rapidinho o que, que eu acho que vale a pena de comprar no Costco, né? Carnes, né? Que eu falei pra vocês, carnes. Eu acho lá o preço bom e eu acho bom é quantidade. É, isso daqui eu acho legal no supermercado, esse negocinho aqui bem menor, assim, esse daqui vem com 90, mas no supermercado com 24 é quase esse o preço desse de 90. O que mais? Ah, isso daqui eu achei muito interessante, olha isso. Isso daqui é um sanduichinho que vem com ovo, em vez do pão, é ovo. Muito legal, né? Vou experimentar, depois eu conto. Isso daqui. Isso daqui é tipo um energético, né? Celsius. É muito gostosinho. Eu prefiro Red Bull, mas eu tô tentando trocar pra esse porque... na verdade, nenhum é bom, né? Mas esse daqui é menos pior, dizem. Então, água lá também tem um preço bom. Pão também sai bem baratinho. E é isso, basicamente. O azeite, né? Que eu mostrei. E esse saco gigantesco aqui de alho, que Daniel não gosta muito que eu compre não, mas a gente congela e fica bom, sabe? Eu bato assim, eu faço uma pastinha, fica bem legal. Então, é isso basicamente, gente. Não tem grandes coisas não, esse saquinho aqui que é o saco de lixo. E é tudo que a gente comprou, né? Não parece muito, mas é porque as carnes, elas são caras mesmo. Cada uma, ó, 30, 35, 30, enfim. Bom, então é isso. Agora eu tenho que correr aqui pro meu beach tennis e já deixei as compras em casa. Daniel já vai separando as coisas. E eu vou pro beach tennis. Espero que vocês tenham gostado. Foi bem, assim, corrido, né? Na próxima vez eu vou com mais calma. A gente consegue ver as coisas mais, né, devagar. O negócio é, assim, eu achar esse tempo pra fazer as coisas devagar. Porque aqui é correria. Então, eu adoro supermercado. Eu não mostro mais, porque, assim, é difícil, é corrido. Eu tô sempre correndo pra um lugar ou pro outro. Então, fazer vídeo no supermercado, correndo, com criança, às vezes, é complicado. Então, mas espero que tenham gostado. Curte aí, deixa aí o seu like. E até o próximo vídeo. Se gostou, comenta, tá bom? Segue a gente lá no Instagram. E até a próxima!